Giro Notícias TV Araxá ao vivo para você. Em destaque hoje, o governo federal libera a verba de 45 milhões de reais para Araxá para ser utilizada em obras públicas. Vai girar notícia ao vivo na cidade de Araxá em um minutinho, em nome de CBMM. Fli Araxá, de 28 de outubro a 1º de novembro. Fli virtual. Nove anos, olho no olho. Agora, palavra a palavra. Das nuvens para você. Fli Araxá. Virtual, híbrido, visceral, interativo. Não há uma língua portuguesa. Há línguas em português, disse Saramago. Não saia de casa. Se cuide. Nona edição do Fli Araxá, Festival Literário de Araxá. 28 de outubro a 1º de novembro de 2020. Assista tudo pelo site fliaraxá.com.br. O mundo conectado. Versão digital híbrida. Ao lado, o secretário de Obras Públicas e Mobilidade Urbana, Sebastião Donizete, muito bom dia. Bom dia, Rangel, bom dia, população de Araxá. É um prazer estar falando com vocês ao vivo aqui pela internet. 45 milhões liberados para... Exatamente, hoje, na parte da manhã, recebemos a notícia do Ministério do Desenvolvimento Regional de Brasília, né? Dando conta do aceite em todas as estações que nós promovemos dentro daquele convênio de 45 milhões que o prefeito obteve junto àquele ministério. De obras, Sebastião Donizete, onde vão ser aplicados esses 45 milhões? Veja bem, nós fizemos três concorrências. A primeira concorrência foi a duplicação do viaduto da Senador Montandon, ligando a Ítalo Ross. Uma segunda licitação, a duplicação da Ítalo Ross do trecho desde o viaduto até a Igreja de Santa Rita, né? E depois mais cinco lotes numa licitação de recapeamentos. A duplicação do viaduto, ela se deu como vencedora a empresa de Belo Horizonte, chamada Construtora Ágil, né? Ou seja, nós vamos duplicar aquele viaduto ali próximo da Igreja do Rosário, certo? Logo em seguida, fizemos a concorrência para a duplicação do trecho que vai desde o viaduto até a Igreja de Santa Rita, assim, ou seja, interligando já com aqueles outros dois lotes que nós já duplicamos. E depois, numa outra concorrência, que são os recapeamentos. Nós dividimos em cinco setores, né? E cada setor teve uma empresa vencedora. O primeiro setor, que a gente chamou, seria algumas ruas do centro, a Vila Guimarães, Pedro Pesutti, Vila Rica, o loteamento Monte Verde e o bairro Domingos Zema. Esse é uma empresa de Belo Horizonte, que ganhou num valor de quase 5 milhões de reais. Um segundo setor, um segundo lote, pega o Barreirinho, o Parque das Flores, Vila Silvéria, Boca da Mata, Via Verde e Novo Santo Antônio. Já um terceiro lote pega basicamente o bairro Boa Vista, Boa Vista 1 e 2, além da duplicação desse trecho aqui, recapeamento do trecho da João Paulo II, desde ali próximo do viaduto até a Casa da Criança, aqui na João Paulo II. Um quarto lote de recapeamento, nós chamamos de setor 4, pega o bairro Leblon, o Novo São Geraldo, o bairro Pedra Azul, o Orozino Teixeira, o Salomão Drummond 2, o Distrito Industrial e o bairro Santa Mônica. E o último lote, o setor 5, contempla os bairros Vila Santa Luzia, bairro Alvorada 2, bairro São Cristóvão, Vila Fertiza, bairro João Ribeiro e bairro Guilhermina Vieira Schein. Ou seja, nós teremos obras em praticamente todos os setores da cidade de Araxá. É importante ressaltar... Pode seguir. Ressaltar que nós temos condições de iniciar imediatamente essas obras, né? Já que todo o processo licitatório foi aprovado pelo Ministério do Desenvolvimento Regional, como eu disse, e em condições de iniciar, em condições do prefeito dar ordem de serviço para que essas obras possam ser iniciadas.
Então, no máximo, já em novembro, nós já estaremos já com obras em andamento, né, na humanidade dos processos, né, as empresas implantarem, né, o seu sistema de trabalho, e é só começar com a mão na obra e, sem dúvida, achar beneficiado desses 45 milhões através sempre, do governo federal. Uma batalha muito grande que a gente acompanhou aqui na TV Araxá, do prefeito Alessandro de Paula, sua e de outros, sem dúvida, secretários, que correram muito atrás desse 45 milhões para beneficiar, sem dúvida, a cidade de Araxá, né, Sebastião? Exatamente. Como eu disse, né, nós temos condições da ordem de serviço, né, já que todo o processo foi aprovado. Evidentemente, nós chamaremos as empresas, elas já assinaram os contratos, nós deveremos convocar as empresas vencedoras para que nos próximos dias elas possam receber a ordem de serviço e efetivamente iniciar essas obras. E sem dúvida, além de falar dessas obras, desses 45 milhões que você poderá aplicar nessa gestão, você também tem, sem dúvida, outras obras que vem aí, que são a Igreja de São Sebastião, que praticamente você já também, praticamente finalizando, né, também, né, a escola no seu Lemos, escola também, um complexo, né, escolar no Jardim das Oliveiras e outras muito mais. Queria que você falasse um pouquinho também dessas obras que já estão em andamento, além do viaduto que já está liberado, né, o viaduto Lúcio Inês de Paula já está liberado para o trânsito e possivelmente já inaugurado daqui uns dias. Exatamente, nós já liberamos o trânsito no viaduto, né, na última segunda-feira, então ele já está funcionando a pleno vapor, já em condições totais, né, o prefeito deve fazer a inauguração nos próximos dias, mas ele já está em condições de utilização, já está sendo utilizado pela população. Além disso, né, como você disse, nós estamos finalizando várias obras, já finalizamos a Escola Francisco Braga, ali no Luciano Lemos. Estamos, finalmente, nas obras daquele complexo educacional no Jardim das Oliveiras, que compreende uma escola e um CMEI, que também a gente espera, agora já no começo de novembro, entregar. Nós temos também a perspectiva de entrega da Praça da Família, que é ali em frente à rodoviária. Nós estamos já também num bom ritmo no velório do cemitério São João Batista. E também estamos também trabalhando e bastante afinco no Parque do Cristo, ou seja, nós temos várias obras que nós estamos finalizando, né, e esperamos vê-las concluídas até o fim do mandato. Não esquecendo também que nós estamos na fase final de conclusão das obras de revitalização ali da Praça Governador Valadares, né, como antigamente era chamado de Jardim Novo. Estamos concluindo também uma quadra de esportes ali na Vila Silvério, ou seja, nós temos várias obras que estamos entregando e pretendemos entregar até o final do mandato do prefeito Alessandro de Paula. Queria agradecer, sem dúvida, sua entrevista exclusiva, TV Araxá, com o secretário de obras, Sebastião Donizete, e, sem dúvida, Araxá beneficia com grandes obras e, sem dúvida, para o futuro de 2021 também. Exatamente. Então, estamos encerrando o mandato, né, e esperamos, como eu disse, concluir, entregar todas essas obras para a população de Araxá, e essa notícia auspiciosa, que é a liberação desses 45 milhões, um esforço, como você sabe, do prefeito Alessandro de Paula, e que vai beneficiar a cidade de Araxá, ou seja, a boa parte dessas obras ainda serão executadas no decorrer do próximo mandato, do próximo prefeito, mas é importante ressaltar o esforço do prefeito e que ele obteve esses recursos, e agora, finalmente, nós conseguimos dar a ordem de serviço para que essas obras possam ser iniciadas. Queria agradecer a sua entrevista, viu, Sebastião dos Netos? Secretário de Obras, parabéns para vocês e parabéns para a cidade de Araxá, que vem aí, sem dúvida, crescendo cada dia mais na administração municipal da cidade de Paula. Parabéns a todos. Muito obrigado. Bom dia a todos. Bom dia. Girou a notícia na cidade, em Minas e no Brasil, através da internet, tvaraxá.com.br.